Oi, oi, bem-vindos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje, galera, eu estou aqui no Blocks Hunt junto com a Fofinha. Oi, gente, tudo bom? E hoje a gente vai aqui jogar algumas partidas. E pra quem não conhece o canal da Fofinha, vai estar aí na descrição. Então se inscrevam lá e bora pro vídeo. Mapa Começou novo. aqui, gente. Ai, esse mapa, faz tempo que não aparece mapa. Eu tava até achando que era mapa novo. Ah, já sei onde eu vou me esconder. Aí eu não faço ideia pra onde que eu vou. Nossa, eu tô muito bem escondida, meu Deus. Eu tô aqui num lugar muito aleatório com uma pessoa, viu? Me escondendo, então não vai dar certo. Eu não. Aí, Gigi. Não, calma um pouco mais pra cá. Beleza. Dá uma dica em que coisa que tu tá. Se é azul, se é verde. Vermelho. Vermelho. É. O meu é azul. É vermelho. Nossa, já tem um pegador ali, um seeker bem ali onde. Nossa senhora. O lugar que eu tô, eu não consigo ver muita coisa. Ah, no lugar que eu tô tem um pedacinho assim que dá pra ver. Nossa, tipo, tem. Tinha só um. Tinha dois seekers, daí saiu um seeker. E agora tem dois seekers de novo e tem uma caixa me atrapalhando aqui. Aqui tá bem sozinho, assim. Tá bem de boa. Dá pra aguentar. Nossa, toda hora esse negócio. Ai, meu Deus, eu vi alguém pulando ali. Aí eu não gosto que fica aquele negócio, aquela luz azul. Ah, sei. Ai, meu Deus, entrou um seeker aqui. Eu tô num lugar muito ruim. Ai, meu Deus, tem um seeker aqui. Ai, ele saiu, graças a Deus. Tem ele quatro seeker tá... já. E eu não... meu... Ai, essa luz não para. Ai, ele voltou! Ah! Socorro, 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 meu Deus. Socorro, socorro! Foi pega. Calma, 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 calma. Eu entrei em uma caixa azul. Ah. Que lixo. Ah, eu não paro de soltar coisa azul. Ai, eu tô tentando. Agora eu sou seeker. Agora eu sou do time do mal. Acho. Agora você vai me pegar, né? Eu vou. Eu vou sentar em uma caixa azul. Eu vou lá pra caixa azul que tava perto de mim. Ai, meu Deus. Foi. Já era pra mim. Ah! Tem uma caixa aqui. Não sou eu. Ai, não, não, não. Sai daqui. Ah, não, não consigo acertar. Não consigo acertar, calma. Ai, essa caixa é muito pulante. Calma. Oi, caixa. Eu consegui escapar, calma. Nem acredito. Ah, eu peguei uma caixa aí. Era que tava me atrapalhando, mas eu consegui escapar. Estou longe. Meu Deus, ai, gente. Ah, aqui tá bem suspeito, hein. Não! Foi eu que peguei você? Agora você me pegou. Uou, gente. Só faltou uma pessoa. Meu Deus. Eu gosto de fazer uma coisa antes de entrar nas caixas. Eu fico fora escondida vendo se não vai se mexer. É, tipo... Ai, meu Deus. Ai, tá suspeito. Mas não era ninguém. Eu fico encostando nas pessoas também pra ver se... Olha, essa caixa tá muito suspeita. Ai, aqui o pior é que eu nem conheço o mapa. É, ganhamos! Ah, aê! Então bora pra mais uma partida. Começou aqui, gente. Estamos nesse mapa, que é um mapa que eu odeio. Porque eu sou pega. É muito pequeno esse mapa. O pior é que as pessoas conseguem ver onde a gente se escondeu. É muito pequenininho. Eu acho que eu vou me esconder. Eu já fico de olho nas pessoas pra saber onde é que elas estão pra eu pegar. Eu tô num lugar perfeito. Nossa, tá muito perfeito o meu lugar. Eu tô num lugar muito ruim. Eu tô torta. Eu tô torta. Eu tô vendo uma planta correndo por aí. Ah, eu tô perto dessa planta. Eu também. E tem um seeker que eu não tô vendo. Ai, nossa, tem um caminhão passando na minha rua agora. É o caminhão do leite. O seeker spawnou do meu lado. E tem um seeker lagado ali. Ele passou do meu lado. Do meu lado. Você é uma lixeira, por acaso? Eu sou. Ah, sei. Eu tô nessa outra salinha aqui, sabe? Eu sou uma xícara. Xícara, deixa eu ver se eu vejo uma xícara. Na sala oposta, assim, na vertical da sua. E onde tá o seeker? Calma, deixa eu ver. Ai, não dá. Ai, eu vi. Meu Deus. Meu Deus, gente. Torçam pra gente. E eu não paro de soltar purpurina azul. Vou dar taunt. Meu Deus, eu se cortado. Ai, vou dar um taunt também. Só... Aí, dei. Vou dar um monte. Eu também, pra Sou ganhar doida. Dinheiro.
Ai, fui pe... Você pega, você pega, você pega. Ai, fui pega. Oi, fofinha. É você aqui? Não. Não é você aqui? Ai, você sabe que eu sou. Vem cá, fofinha. Cadê você? Não, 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 não. Não fuja de mim. Vem dar um abraço. A gente não... Ah. Aqui é uma lixeira. Falta só um. Ganhamos. Nossa, foi muito fácil. A gente tá com muita parte hoje, gente. Foi muito fácil. Então vamos pra mais uma partida. Começou, gente, aqui. Eu sou Seeker, na verdade. Ainda não começou, mas vai começar. Eu tô muito escondida. Você nunca vai me achar. Qual é o mapa? É de uma mansão, assim, mal assombrada, parece. Esse mapa eu não conheço bem, porque ele é bem recente. É, pra mim ele é novo. Falta 3 segundos pra eu começar a pegar vocês. Meu Deus, gente. Oi, gente, vou chegar em 3, 2, 1, cheguei. Oi, tudo bom, carinha? Por que você tá andando? Tudo bom. Não, tem o carinha de soltar... azul aqui. Que isso? Ele tá correndo muito. Meu Deus. Ai, tem um menino que tá soltando purpurina azul do meu lado. Gente, ele é hacker. Meu Deus. Ai, cadê o Taunt que não aparece? Oxe, eu não consigo matar ele. Ah, matei. Tem um estante de livro andando aqui. Oxi. Tá, me dá uma dica do que você é. Tem verde. Tem verde. Não é verde, mas tem um pouco de verde, tá? Ai, meu Deus, esse mapa é muito ruim, eu não conheço. Morreu? Não. O Seeker tá do meu lado. Tem dois Seeker do meu lado. Dois Seeker do teu lado? Onde é que tá essa sala? Tá, não tô mais, não tô mais. Tá, eu acho. Ai, que deve ter alguém só aqui. Só tem uma agora. Ó, achei uma vela. Esse aqui é do meu lado, tá parado. Vem, velhinha. Aê, peguei uma vela. Ai, ele saiu. Meu Deus. Onde é que você está? Ai, não deu pra soltar o taunt. Você está aqui, né? Soltei um taunt. Você está aqui. Você é uma abóbora dessas. Ai, eu sabia. Ai, mata, mata. Matei. Faltam 5. Cadê essa abóbora? Ah, eu sei que tem um estante de livro andando por aí, tá? Nossa, tem um. Nossa, podia muito ser isso, meu Deus. O quê? Um ursinho de pelúcia. Ah. Nossa, eu tô muito caída. Aí eu sei que tem um instante livre. Aí eu não tô achando mais ninguém. Nossa, eu matei o Raider só de encostar nele. Nem precisei soltar o raio. Eu não estou achando as pessoas. Achei, chama a abóbora. Matei. Aê, boa. Eu sabia que tinha mais gente. Eu encostei. Uma estante de livro ainda, será que tem? Ai, que ela tá rodando por aí. Ai, meu Deus, falta 2 e tem 30 segundos. Cadê o povo? Tem um ursinho aqui. Tem uma vela aqui. Ai, que mas difícil. Mas tá aqui. Ele pode ter muita mente. Ai, meu Deus. Nossa, tem uma abóbora no meio da cozinha. Ai, meu Deus, vai acabar o tempo. 5 segundos. Perdemos já. Perdemos. Onde é que estavam essas pessoas? Eu não sei, eu queria saber. Então, gente, bora aqui pra última partida. Gente, eu sou aqui a Seeker de novo e a Alice também é. E olha quem entrou aqui, a Alice e a Bananinha. Sim, nossas amigas. Então, salve pra vocês. E a gente vai pegar vocês. Ah, eu não me escondi até agora, meu Deus. Ah, tá, dois já segundos. Um. E meu Deus, vira isso. Oi, gente, tudo bom? Tudo bom? Oi, Bananinha. Eu tô com medo. Na verdade, eu não tô com medo. E onde é que vocês estão? Não sei. Vocês estão juntas, né? Sim. Tá,
tem alguém aqui? Tem. É você? Ah, a bananinha tá aí. Desculpa, bananinha, se você tivesse. Oi, bananinha, amiguinha linda do meu coração. Achei uma caixa, matei. Ai, eu não consigo. Peguei a banana. Eu achei uma mesa também. Uma mesa? Meu Deus. A mesa. Morreu. Tá, agora. Tá, falta quatro já. Ninguém aqui, ninguém aqui. Agora começa a ficar difícil, né? Porque tem muita pouca gente. Tá. Três. Ai, meu Deus. Eu acho que tem alguém aqui. Não, não tem essa... ninguém aqui. Não, essa mesa não era. Não, essa mesa era a mesa, mas não era a mesa. Alguém não, aqui? Não. Ai, que difícil. Onde é que tá essas três pessoas? Abaixou. Achei. A Belinha tá aqui também. A Belinha? Meu Deus. Gente, vocês estão brotando aqui. É que elas amam muito a gente, daí elas sempre ficam perto da gente. Tá, ok. Tá, falta uma pessoa. Ai, é o abajur, é o abajur. Cadê? Corre! Aê, conseguimos! E, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixe muito, muito like. E eu vou mandar um salve pra quem jogou aqui com a gente, que foi o Gladiator, a Bárbara Marmotinha 1, acho que não é, Libby Underline, eu não sei porque não dá de ver os nick inteiro aqui. Letícia 06121, Alice Graupner, Belinha, Bananinha Money Girl, Unicórnias Princess BR e Dinha 44. É isso e fui! Tchau, gente!